Aqui, ó. Alô. Antes de jogo contra Guiné, em frente de estádio, eu fiz uma pergunta com várias torcedores. Quem é seu ídolo na seleção atual? Então, muita gente falou seu nome. E todo mundo tem motivo diferente. Porque joga bem, porque dança bem, porque de nosso Mengão. E porque bonito, assim que todo mundo tem motivo de ser seu fã. Mas você gosta de que tipo de fama? E o que você acha desse carinho dos torcedores? Bom, acho que é gratificante, né, ter o reconhecimento das pessoas que torcem por mim, que admiram meu trabalho, meu futebol, a pessoa que eu sou também fora dele. Então, sem dúvida alguma, é muito gratificante, fico feliz de estar representando todos esses torcedores que vêm ao estádio para torcer pela seleção brasileira. Então, é um motivo muito, de muita felicidade. Boa tarde, Lucas. João Figueiredo, do Sport TV. Perguntava-lhe, está a entrar um novo ciclo para a seleção brasileira, uma das seleções que é mais atacada. Quando não vence, tem quase a obrigação de vencer todas as competições em que entra. Como é que é estar a preparar este ciclo, ainda sem saber quem é o selecionador? Diz-se que Ancelotti é o nome mais que está quase a ser oficializado no dia 30, mas tem outros treinadores que estavam desempregados, como o caso de Jorge Jesus, que fez muito sucesso no Flamengo, também Abel Ferreira, que ganhou 2 Libertadores. Como é que vê esse processo de não ter ainda selecionador e se estes 2 portugueses encaixariam e poderiam ter sucesso na seleção brasileira? Obrigado. Bom, acho que seleção brasileira vai ser sempre uma cobrança muito alta, é a maior seleção campeã. E acho que isso já está bem entendido a nós, todos os jogadores, então... É claro que é difícil depois de um resultado que não foi o que gostaríamos na Copa, entrar num novo ciclo, mas gratificante também de estar sendo novamente chamado para compor o elenco, para, né, fazer parte dessa reformulação. Então eu fico muito feliz por estar sendo lembrado, por, como eu disse, estar tendo o reconhecimento do meu trabalho no meu clube. E sobre técnicos, a gente procura fazer a nossa parte aqui com o professor Ramon, que tem feito um grande trabalho, e sobre essas especulações a gente deixa para o presidente, que ele vai saber responder melhor. Paquetá, aqui à sua direita, Gustavo da ESPN, prazer falar contigo de novo. Há poucas semanas, há poucos dias, você estava com uma mobilização de final de temporada, final da Conference League, reta final da Premier League, para tirar o time daquela luta contra o rebaixamento. Nível de mobilização lá em cima. Acaba a temporada, adrenalina, título, baixa, vem para cá jogar 2 jogos pela seleção brasileira. Como lidar com esse alto e baixo de motivação, de estar preparado e saber que entrou em campo com a camisa da seleção, a responsabilidade é gigante? Obrigado. Bom, acho que eu vou discordar só um pouquinho, porque acho que a seleção brasileira é o maior nível de exigência sempre, independente... Claro, a gente teve grandes disputas ali, título, brigar para permanecer na Premier League, tudo isso conta muito, sem dúvida, mas acho que quando você chega na seleção brasileira é algo diferente, é algo único, e a gente tem que estar 100% focado, concentrado para estar entrando em campo e representar bem a seleção brasileira. Paquetá aqui. Enquanto há indefinição, é sempre de esperar que há perguntas. Eu imagino para os jogadores... Essa indefinição em relação ao técnico, quanto que incomoda e o quanto que interfere no dia a dia? Acho que zero. Acho que a gente tem feito um bom trabalho com o professor Ramon. É a segunda vinda dele, sem dúvida alguma, todos felizes de estar sendo lembrado por ele. Compramos a ideia dele, procuramos fazer nos treinamentos e nos jogos. É claro que a gente conversa entre a gente, mas é algo que só o presidente pode falar o que realmente vai acontecer. Mas enquanto isso, a gente tem que buscar fazer o nosso melhor e respeitar muito o professor Ramon. Rodrigo, questão em francês. Deixa para o final. Oi. Oui, bonsoir, Paquetá.
Je vous fais travailler un peu le... C'est bien, c'est bien. C'est bon, vous pouvez... Je vous fais travailler un petit peu le français. Question très simple. Ce que vous savez de cette équipe du Sénégal et est-ce qu'elle vous impressionne aujourd'hui? Ah, on savait, c'est une équipe très, très forte. Et beaucoup de joueurs qui jouent un grand niveau national. Et, mais on doit faire notre travail et jouer concentré pour gagner les matchs et pour faire bien. Eu entendo bem para falar, é um pouquinho difícil. Posso aqui? É, Arthur Quesada, TNT Sports. Não sei se você está sabendo, mas a torcida do Flamengo em Lisboa, a embaixada do Flamengo, fez uma bandeira gigante aí com você e com o Vinícius Júnior. A gente sabe da tua identificação com o Flamengo e a gente sabe também que você tem muita lenha para queimar ainda no futebol europeu. Mas esse tipo de manifestação, o carinho da torcida, especialmente do Flamengo que vai estar no estádio amanhã, te faz ter vontade de um dia voltar e conquistar as coisas que você não conquistou pelo Flamengo? Cara, acho que sem dúvida alguma eu fico muito feliz pela torcida de todos, não só dos torcedores do Flamengo, o Brasil em geral, de estar torcendo, acompanhando, mas é claro que o Flamengo para mim é um clube muito especial, é a minha segunda casa, foi, me criou, me transformou no jogador que eu me tornei. Eu sou muito grato ao Flamengo, torço muito por eles também, é claro, mas sem dúvida alguma, se um dia eu voltar ao Brasil, eu penso muito em voltar para casa, mas eu sigo fazendo meu trabalho aqui fora e torcendo por eles lá no Brasil. Paquetá. Opa, Rodrigo do canal Vamos. É, a gente fez alguns vídeos durante o treino de vocês brincando de altinha, então você, o Vini, o Militão, o Bruno Guimarães, e eu quero saber a resenha de vocês ali, quem que quebra na altinha, quem que vai bem, quem que vocês ficam gastando? Cara, a gente tenta, né, porque ali não é muito nossa praia não, mas a gente se diverte ali, brinca bastante. Acho que não tem muito quem quebra, quem vai mal, tem o que brinca mais, e sem dúvida é o Militão. O Militão ganha esse posto aí. Paquetá, você ainda há pouco falou francês, não sei se você fala inglês também, e já vi outros jogadores falando outras línguas também. O quão é importante hoje para um jogador falar outros idiomas além do idioma nativo? Olha, eu particularmente falando, eu chamo falar outra língua de onde você está de adaptação, isso facilita muito. É, na Itália eu sofri um pouco, porque eu demorei muito a pegar a língua, então isso me prejudicou um pouco, sem dúvida. Então acho que quando você consegue entender, fazer parte, né, da onde você está vivendo, isso facilita a sua adaptação para fazer o que seja, trabalhar, jogar futebol, para viver em si. Então acho que essa é a importância, né? E eu fico feliz de estar aprendendo francês, eu falo um pouco também italiano, e inglês ainda que eu preciso pegar. Tudo bom, Lucas? Rodrigo Oliveira, da Rádio Gaúcha de Porto Alegre. Na Copa do Mundo, o Tite te usava numa função um pouco mais defensiva, pelo menos com mais obrigações defensivas do que você está tendo agora nesses jogos com o Ramon. Tem, digamos, o Joelinton ali para ajudar o meio-campo na marcação. O que muda para ti, jogando dessa forma, com mais liberdade para avançar e projetando esse próximo ciclo de Copa do Mundo, qual a posição onde tu mais se sente à vontade para brigar por uma vaga na equipe? Eu acho que eu continuo fazendo uma função de meio campo, né? Claro que com um pouco mais de liberdade, mas acaba que nessa formação eu e o Joelito, a gente por muitas vezes faz a mesma função. Ora ele um pouco mais adiantado e um pouco mais ao lado do Casão, principalmente nas criações das jogadas, e ora eu um pouco mais adiantado e ele um pouco mais recuado. Eu acho que no meio campo não tem muito não defender ou só atacar, acho que tem que estar pronto para fazer as duas coisas, ajudar sem a bola e na criação das jogadas estar lá para ajudar o time. Opa, que tá aqui embaixo. Tudo bem? Eric Faria, TV Globo, Sport TV. Eu sei que vocês já estão em ritmo de férias, né, e a temporada para vocês na Europa é dura, mas ainda tem o amistoso contra Senegal, que é uma seleção, assim, em tese, até mais difícil do que Guiné, teve na última Copa do Mundo, tem mais jogadores espalhados nos grandes centros da Europa. O que vocês estão imaginando desse amistoso, Paquetá? É, a gente tem a consciência de que é uma boa equipe, com grandes jogadores que disputam grandes ligas, então... Sabemos que não vai ser um jogo nada fácil. Pô, tem o Mané, que é um cara conhecido no futebol mundial e muito bom jogador.
Então a gente sabe que tem que entrar totalmente concentrado, que vai ser um jogo difícil, não vai ser fácil, apesar do protagonismo do Brasil, mas esperamos fazer o nosso trabalho bem feito, dar o nosso melhor para que o Brasil vença. Bonsoir, Lucas. J'avais une question à propos justement du fait qu'il y a beaucoup d'équipes africaines contre lesquelles vous jouez. On a vu contre le Maroc, la Tunisie. Maintenant, il y a le Sénégal, il y a la Guinée. Voilà. Est-ce que c'est aussi un message par rapport à ce mot d'ordre, tous contre le racisme? Et qu'est-ce que vous trouvez de particulier à ces équipes africaines dans leur jeu? Merci. C'est toujours des matchs très, très difficiles parce qu'ils ont beaucoup d'énergie, ils sont forts. Ils se courent beaucoup et c'est pas facile de jouer contre une équipe comme ça, mais on est content de jouer aussi parce que beaucoup de personnes ne pensent pas que les football africains ils jouent pas bien, et c'est pas la vérité. Ils jouent très très bien et pour jouer des coupes du monde et tout, et on est content de jouer contre eux. Bonsoir Paqueta. Juste deux petites questions pour Foot Express, c'est Olivier, et Sport 24 Express. Tu as laissé une bonne image et des bons souvenirs à la Ligue 1 quand tu jouais à Lyon. Est-ce que tu as été surpris en fait, de voir Lens terminer juste deuxième derrière le Paris Saint-Germain? Et l'autre question, est-ce que tu peux nous donner des nouvelles de Neymar? Lens, c'est une bonne équipe. Quand j'ai joué là-bas, c'est des matchs très, très difficiles. Et ils ont fait déjà bien quand j'étais là-bas. Et félicitations à eux pour la deuxième place. Et ce Neymar, c'est un grand joueur, c'est mon idole. Et j'espère qu'il fait une bonne récupération pour retourner à jouer et faire ton mieux. Luís Simões, Jornal à Bola. Há pouco tempo dizia o Cristiano Ronaldo que ele foi para a Arábia Saudita e tenho certeza que nos próximos tempos muitos grandes jogadores de futebol vão para a Arábia Saudita. Hoje vocês, futebolistas, com todo o dinheiro que se paga nas equipas da Arábia Saudita, já olham para aquele campeonato como um campeonato interessante? Olha, acho que se a gente for falar de campeonato importante, a gente vai acabar estando mentindo um pouco, né? É claro que tem outras questões que envolvem a ida de um jogador para a Arábia e eu, particularmente, eu não penso nisso agora. Eu pretendo conquistar os meus títulos, objetivos que eu corro atrás. E é claro que para o jogador que já ganhou tudo, como Cristiano Ronaldo, Messi, jogadores assim, eles vão buscar um lugar de tranquilidade para terminar a carreira bem. E, sem dúvida, eles fazem com que o campeonato cresça. Eu acho que é esse o objetivo do futebol árabe, trazer grandes jogadores para que seja cada vez mais a liga seja vista e assim ganhe um crescimento maior. Paquetá, tudo bem? Aqui à esquerda, Felipe Brizola, TV Globo, Sport TV. Boa tarde. Paquetá, esse é o último jogo antes do Brasil começar as eliminatórias em setembro do segundo semestre. De que maneira você vê essa evolução da equipe da Copa do Mundo para cá? Você enxerga que há mais uma manutenção do legado que vocês construíram nos últimos anos? Você já vê a construção de novas características, de repente novos protagonistas? Como é que você enxerga esse momento? Olha, acho que é um novo ciclo, sem dúvida, mas a gente traz muita coisa que foi feita de bom para essa sequência, né, para esse novo início. E, claro, a gente tem que olhar para trás e ver o que foi feito de errado, o que a gente pode melhorar, e é isso que a gente tem feito, comprando novas ideias, né, do treinador, do Ramon, e com isso levando para dentro de campo para procurar ser mais forte como equipe, ser mais forte dentro de campo para buscar vencer, buscar conquistar títulos, que é o objetivo da seleção brasileira. Obrigado,
Você é sempre muito simpática, né? O Paquetá tá um gato. Não foi, não? Você é muito bonito. Você tá falando da ilha, não tá falando. Ah, era da ilha? Não, tu não tava aqui na hora, né? Ah, ela não disse que ela tá falando da ilha. Desculpa, eu pensei que era o Paquetá, é uma coincidência. Paquetá, é. Mas ela sempre muito, muito simpática. Vamos lá, começar então. Como você é um português, se ele é de questão francesa. Tudo bom, Ramon? Há pouco o Rodrigo nos atualizou da situação do Rodrigo, né, nosso xará. E eu queria te ouvir a respeito dessa mudança que você, ao que tudo indica, vai ser forçado a fazer. O que muda no ataque com o Malcom na vaga do Rodrigo? E queria que você comentasse também a importância para o Malcom chegando à seleção brasileira e já, ao que tudo indica, ganhando uma oportunidade como titular. Bom, primeiro que é aquilo que eu venho sempre dizendo, né? Que eu já disse aqui na minha última coletiva, disse depois do jogo, que é o grupo, né? Então, nós temos 23 jogadores aqui, 23 atletas, todos eles com um potencial gigantesco, né? E todo mundo preparado e pronto para jogar. O Rodrigo, ele fez uma belíssima partida, né? Vem crescendo muito, é um jogador de altíssimo nível técnico, né? Que vem entendendo muito bem o seu posicionamento, principalmente na fase defensiva. Na fase ofensiva, o que eu tenho para falar desse atleta? É um atleta que ele é o futebol brasileiro, né? Assim, no último terço do campo, uma facilidade muito grande, né? Do improviso, de tentar o inesperado, aquilo que a gente espera de um grande jogador, e tudo isso ele faz, né? Quando ele tem a oportunidade de chegar na cara do gol, ele tem uma calma, né? E finaliza muito bem, mostrou isso no último jogo. O Malcom, ele veio convocado pela temporada que ele fez, né? Um jogador que fez vários gols, ele foi artilheiro no Zenit, né? O artilheiro do campeonato. Quando teve a oportunidade de entrar, ele entrou muito bem, né? Performou muito bem nesse jogo, fez algumas boas jogadas, né? Por isso a oportunidade. Bom, o maior jogador da atual geração é o Neymar. Você vai para 3 jogos na seleção brasileira, a gente não sabe se você vai continuar ou não nas eliminatórias, mas enfim, vai te dar uma certa frustração, não sei se essa é a palavra certa, de não ter tido a oportunidade de comandar o Neymar? Eu acho que frustração não é a palavra certa, né? Você mesmo na pergunta você já disse um pouco da resposta, né? Quem não gostaria, né, de trabalhar, de passar um período como eu passei aqui, né, como eu venho passando com o Neymar, né? É um belíssimo jogador, tudo que eu falei do Rodrigo, né, o Neymar representa o que é o seu futebol, o que é o futebol brasileiro, né, do improviso, da técnica que ele tem, é um dos melhores jogadores do mundo. Poxa, difícil de uma pena, talvez. Gostaria muito de ter trabalhado com ele, né? De trabalhar com ele. Ramon, estilo de técnico Ramon no treino, puxa jogador, empurra jogador, corre para mostrar, e paralelamente conversa com cada jogador, conversa muito também, mas não só na base, agora aqui na seleção principal também, mesmo jeito, puxa, empurra. Mas isso para acelerar, implantar sua filosofia ou algo, ou sempre assim, técnico Ramon é sempre assim? Se puxar e empurrar, tem que ter um cuidado, né? Não tem nem tamanho para isso, né? Não, mas eles entendem bem, né? Muito mais ali no posicionamento, né? Para você ver, né? São jogadores de altíssimo nível técnico, assim, trabalham com os melhores treinadores, né, do futebol mundial. E eu tô tendo esse prazer, esse privilégio, né, de tá trabalhando com esses atletas. É a minha maneira de trabalhar, né? E eles também já entenderam isso,
né? Assim como eu faço na sub-20 também. Ramon, aqui, ó, do outro lado aqui, na esquerda, isso, aqui. Rodrigo do canal Vamos. Eu queria te perguntar sobre a seleção de Senegal, adversário de amanhã. É um adversário mais difícil do que Guiné, foi para a Copa do Mundo, deu trabalho lá. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre o adversário, o que você espera deles. Bom, primeiro que é um adversário, é um grande adversário, tá? Assim, fez uma boa Copa do Mundo, né? Assim como eu falei de Guiné, né? Um time muito forte fisicamente, de uma transição ofensiva muito boa, né? Que também tem uma boa transição defensiva. É um time que gosta de controlar o jogo, porque tem jogadores técnicos, tem jogadores com qualidade, né? Então, é um jogo também de primeira bola, de segunda bola. Né, isso tudo que nós vimos e nós sabemos de toda a dificuldade que nós vamos enfrentar no jogo. Oi, Ramon. Eric Faria, TV Globo, Sport TV. Eu queria que você falasse um pouquinho, eventualmente você tendo que escalar o Malcom, o que, que o Malcom acrescenta na seleção brasileira? Ele é um jogador que não esteve na Copa, ele tinha sido chamado pelo Tite, teve um problema com o Zenit, acabou não conseguindo ficar, enfim, você também está dando oportunidade para ele. O que, que ele te acrescenta, um jogador que fez gol em final olímpica já, qual é o estilo dele, o que, que muda com ele em campo amanhã, por exemplo? Eu ia falar em relação a esse histórico também, né? É um jogador que já tem um histórico legal aqui de seleção brasileira, né? Um jogador que performou muito bem ao longo dessa temporada, né? Fazendo vários gols, né? E essa função que ele faz é muito importante, o atleta que faz gols também, né? Porque ele é um artilheiro, né? Ele entendeu muito bem o trabalho, né? Quando entrou, ele entrou muito bem nesse último jogo, né? Sofreu o pênalti, ajudou, né? Então a gente espera isso, esse talento dele, né? Com a bola nos pés, mas também ajuda na fase defensiva, né? A inteligência de jogo, né? De se posicionar bem. Isso tudo que a gente espera dele. Boa tarde, professor. Eu gostaria que me falasse sobre esta digressão debaixo dessa bandeira, com racismo não tem jogo. Faz sentido fazer essa digressão na Europa? Sentem no Brasil que a Europa está a ficar cada vez mais racista, até porque já houve agora recentemente episódios de racismo até visando os jogadores brasileiros. Faz sentido fazer essa digressão debaixo dessa bandeira? Na Europa? Faz todo sentido. Com racismo não tem jogo. Acho que no mundo todo, né? Acho que foi uma ação. Mas muito, neste momento, muito, nesta altura, faz ainda mais? Eu acho que sim. Acho não, tenho certeza que sim. Sempre é muito, muito importante, né? Você levantar essa bandeira. Com racismo não tem jogo. Ramon, aqui à sua direita, Gustavo Hoffmann, da ESPN. Se o presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues, definir o Carlo Ancelotti como técnico da seleção brasileira a partir de junho de 2024 e até lá te escolher como técnico interino, trabalhando com uma pessoa indicada pelo Ancelotti, você está preparado para isso? Você aceita essa situação? Isso é inevitável, né? Assim, essa pergunta. Mas, assim, eu estou muito focado, assim, eu vim com o foco para fazer esse jogo contra Guiné e contra Senegal, né? Eu não posso falar do si, né? Eu tô muito concentrado, quero ajudar muito a seleção brasileira, né, nesse jogo contra Senegal. O presidente, ele vai saber o que fazer, né? Ele tá sabendo o que fazer. Então agora vamos fazer esse jogo, eu quero concentração 100% no meu trabalho aqui dentro. Aqui, Ramon, tudo bem? Sobre o episódio de racismo lá em Barcelona, vocês ficaram sabendo depois, né, do jogo. Se acontecer algo semelhante aqui e vocês ficarem sabendo antes, qual que é o protocolo? Existe a possibilidade do Brasil não entrar em campo? Acho que sim, né? Mas aí também é o se, também, né? E eu tenho certeza que isso aí não vai acontecer, né? Porque aí volta a falar, né? Com o racismo não tem jogo. Jornal da Bola. Eu perguntava-lhe, você vai ter que dirigir alguns dos melhores jogadores do mundo, está num fim de época, jogadores com uma época muito intensa que lutaram por títulos, como é que se motiva estes jogadores para estes dois jogos? É muito difícil. Eu antes eu estava até
me passou pela cabeça, né, até pensar em relação a isso, mas quando, logo quando nós nos apresentamos, assim, esses jogadores são diferentes, né? Esses jogadores, eles mostram o prazer de estar vestindo a camisa da seleção brasileira, que isso é muito importante. Então, assim, desde o nosso primeiro treinamento, o treino já foi muito bom, tá? Com uma intensidade, uma competitividade muito grande entre eles, né? Então, nem parecia que esses atletas, alguns deles já estavam vindo de alguns dias, né, sem trabalhar. Então, foi muito bom. Boa tarde, Ramon. Aqui João Figueiredo, da Sport TV Portugal. Se há posição que o Brasil tem com fartura muita qualidade, é a posição dos goleiros, guarda-redes. Cá em Portugal diz que o Benfica vai tentar contratar o Bento do Atlético Paranaense. Não conhecemos muito do guarda-redes, você que tem acesso a esses tantos jogadores. O que é que nos pode dizer deste goleiro? Obrigado. Se trata de um excelente goleiro, tá? Está fazendo uma... Já vem, né, fazendo algumas temporadas, grandes temporadas, né, no Atlético Paranaense. É um goleiro muito promissor, um goleiro de muito futuro. Também, pode sim. Boa tarde, Ramon. Aqui, Miguel Gouveia Pereira, Jornal O Jogo. Faço duas perguntas relacionadas com Portugal. A primeira, tivemos um boom de treinadores portugueses no Brasil. Alguns foram campeões brasileiros e libertadores, como é o caso do Jorge Jesus e do Abel. O Luís Castro também está a fazer um bom trabalho no Botafogo. Pergunto-lhe, como é que os treinadores portugueses estão a influenciar também os treinadores brasileiros na forma de ver o jogo? E pergunto-lhe também se também está a olhar para os jogadores brasileiros que jogam em Portugal como para eles chegarem à seleção no futuro. Bom, você citou Jorge Jesus e Abel, né? Assim como eles foram campeões no Brasil, né, e fizeram um grande trabalho no Brasil, também já tivemos vários grandíssimos treinadores brasileiros fazendo ótimos trabalhos aqui em Portugal, né? Então, assim, você citou dois que conseguiu, assim, em pouco tempo, né? Principalmente o Jorge Jesus fazia um belo trabalho no Flamengo, o Abel está fazendo um trabalho muito bom no Palmeiras, né? O tempo de trabalho também, ganhando, seguindo também. São ótimos treinadores. Eu acho que todo jogador vivendo um grande momento, seja onde for, ele tem chance, ele está sendo olhado, né? Ele está sendo observado. Oi, Ramon. Boa tarde. Bruno Cassucci, do GE, que é o centro. A gente ainda não tem a definição de quem comandará a seleção brasileira nas eliminatórias. Nem eu. Mas, independentemente disso, você pensa em preparar uma passagem de bastão, não sei se relatórios, e gostaria que você comentasse o que você deixa. Lógico que foi um período muito curto, só 3 jogos, mas se você vê de alguma forma algum legado, algo que você deixa para o próximo treinador. Não, isso aí nós já fazemos, né, na CBF. A cada preparação, né, eu passo esse relatório, né, isso aí a gente já faz esse relatório, né, e aqui também não vai ser diferente, né. Então, assim, aqui nós fizemos a convocação pensando nesses 2 jogos, né, de convocar em uma seleção muito forte, como nós convocamos, né, e o meu trabalho aqui foi totalmente voltado para esses 2 jogos, né, de fazer um bom jogo diante de Guiné, conseguir o resultado positivo, fazer com que a seleção voltasse a vencer, que isso também é muito importante, né? Que nós não tivemos essa felicidade lá no Marrocos, né? E aqui já conseguimos a nossa primeira vitória contra Guiné. E agora também é fazer um jogo seguro, né, com controle das ações contra Senegal. Ramon, aqui, Arthur Quesada, TNT Sports. É óbvio que a CBF e a Seleção Brasileira têm compromissos fora do Brasil, esse amistoso em Barcelona e também em Portugal. Mas a gente vê muito no Brasil a manifestação, e até do público brasileiro, especialmente depois de uma queda na Copa do Mundo como foi, de querer voltar a ver a Seleção Brasileira no Brasil. E especialmente com a temática, com o racismo não tem jogo, com o Vinícius herdando esse protagonismo e assumindo esse protagonismo na seleção, essa vontade ainda é maior.
Como é que você vê isso? Você acha que o Brasil tem que jogar mais em solo brasileiro? O Brasil vai jogar, né? Nas eliminatórias, o Brasil faz um jogo fora e vai fazer um jogo em casa. Então, o público brasileiro também vai ter a oportunidade de ver todos esses atletas, né? Vinícius e companhia, jogando no Brasil também. Merci. Coach, le Brésil avait fait face au Sénégal au mois d'octobre 2019 à Singapour. Et le match a été soldé par un but partout. Et aujourd'hui que les deux formations vont se croiser, est-ce à dire que c'est le match de la clarification pour vous? Non, je ne pose pas. Bom, primeiro que Senegal se trata de uma ótima seleção, né? É um time muito forte. Vai ser um jogo de preparação, um jogo muito bom. C'est bon? C'est OK? J'avais une question par rapport au coach. Qu'est-ce qui explique le choix des pays africains? Vous avez joué la Guinée, aujourd'hui vous allez jouer aussi le Sénégal. Qu'est-ce qui explique votre choix par rapport aux pays africains? Merci. Pour les matchs. Bom, é uma equipe forte, né? Importante fazer um jogo como esse, tá? Uma equipe que foi muito bem na Copa do Mundo, né? Que vai dificultar, sem dúvida nenhuma, as ações do Brasil. Né? Como eu falei aqui, é um time que tem uma transição muito forte, de jogadores fortes fisicamente, né? Que também tem uma transição defensiva, vai ser um jogo assim, de primeira bola, de segunda bola. Vai ser um jogo interessante e um jogo muito bom. Bonjour, coach. Une question qui n'a rien à voir avec le match de demain. Je souhaiterais connaître votre opinion sur l'équilibre entre l'analyse de données et les observations traditionnelles dans le football. En gros, quelle place occupent les statistiques dans vos critères de sélection? Uma posição importante, né? Eu acho que em toda a preparação, né, assim, para o jogo, eles estão envolvidos também, né? O trabalho no dia a dia dentro da CBF e nos clubes, eu acho que é uma função, acho não, né, é uma função muito importante. Rodrigo. Bonjour, coach. Je voudrais savoir si... C'est ok? C'est OK. OK. J'aimerais juste savoir si votre choix contre les équipes africaines n'est pas relatif à la décision, par exemple, de l'UEFA, de l'Europe, de jouer lors des matchs les journées de la FIFA, les fenêtres de la FIFA, d'organiser la Ligue des Nations. Est-ce que ce n'est pas ça qui pousse aujourd'hui les confédérations sud-américaines de penser plutôt à jouer pour contre les équipes africaines? Merci. Não, pensando em Senegal, é pela força de Senegal, né? Por ser uma seleção forte, né? Vai ser um bom jogo, né? Então, a gente tem que valorizar muito isso, essa oportunidade também de jogar contra Senegal. Qual é a tradução portuária? Antes de encerrar, queria chamar aqui o brasileiro João Ramalho para a gente fazer uma homenagem a ele que o presidente pediu. Ramon vai. João está completando 44 anos de... Tá. Então, antes de encerrar a coletiva, queria convidar aqui o João Ramalho, da TV Globo. Está completando 44 anos de TV Globo, 9 Copas do Mundo. E o presidente pediu para o Ramon fazer essa entrega. Poxa, que responsabilidade. Que responsabilidade, hein?
veste, hein, João Ramalho? Não cabe, não cabe. Tira a camisa e veste. Não cabe no Ronaldo nem mim. E na frente, 9 Copas do Mundo. Não é para qualquer um, não, mas eu estou chegando lá. Se vocês deixarem. Olha! Me ajudarem. 9 do Ronaldo. As cadeiras de roda hoje em dia são moderníssimas. Parabéns, João. Valeu. A bolsa também. Mundo